E aí galera, beleza? Michel Oliveira aqui e olha quem está aqui. Essa é a minha Rustic 9, minha guitarra de 9 cordas que eu mesmo fiz do zero. Algumas pessoas não acreditaram não, velho. Aqui ó, é de verdade mesmo. Com todos os seus agrados e defeitos também. Muitos, inclusive. Olha o braço aqui, a parte de trás. É isso aí. Essa é a minha guitarra de 9 cordas que eu fiz. Michel, por que você fez essa guitarra? Você é doido? Falei, sou um pouco. E eu tenho uma ligação com música muito forte. E todos os braços da música me interessam, assim. E eu tinha vontade de fazer um instrumento do zero e tocar, e esse instrumento ser meu. E eu saber qual que é o sentimento, sabe? Qual que é o lance. E foi uma experiência muito boa. Eu levei 3 semanas trabalhando todo dia, muitas horas. Eu fazia meu expediente de trabalho aqui no estúdio, ou em aula, ou na ONG que eu trabalho. E chegava em casa e arrepiava. Ou então trabalhava nela de manhã e depois vinha pra cá pro estúdio à tarde pra fazer os meus trampos, né? E a ideia era fazer uma guitarra de 9 cordas com o menor custo possível. E deu super certo. Foi uma guitarra muito barata. Tirando o captador, que eu tenho o patrocínio da MG, esse captador não teve nenhum custo. Eu creio que essa guitarra aqui deve ter custado, acho que não custou R$1.000 pra fazer tudo, né? E eu tenho os preços de tudo aqui exatamente, mas depois eu falo pra vocês. Primeiro eu mostro o som e depois eu falo o que eu usei aqui de construção, né? Eu vou mostrar a foto aqui pra vocês. Minha cabeça tá cortando um pouco, que é pra vocês conseguirem ver a guitarra legal aí. Então, ó, esse aqui é o som de riff dela, o som de base. Vamos ver o que mais a gente tem aqui. Tem um cleanzão aqui. Acho que eu tenho. Tenho. Legal, eu viajo. Ah, timbrão de solo, bora! Legal. E também tem um som aqui meio de baixo aqui de guitarra de 9 cordas que eu gosto pra caramba. É isso aí. Eu acho que para um cara que nunca construiu nada de instrumento, eu tô bem feliz, tá? Gente, eu não sou luthier, eu não tenho interesse em ser luthier, tá? Eu não tô vendendo serviço, não. Isso aqui é uma realização pessoal, é um lance meu que eu queria. E eu tô bem feliz mesmo, tô com a felicidade que faz tempo que eu não sentia, muito legal. Então esses são sons dela, né? Ela só tem um captador, MG909, o corpo é de Kurupixá, né? O braço é de cedrinho, o braço dela é bem grosso até para uma 9 cordas. Eu fiz a guitarra com uma pegada que eu curto, uma guitarra para riffs. E eu curto o bração grossão assim mesmo, ó. É um braço bem parecendo um... Tipo, quando você tá tocando guitarra e você pega um violão de nylon para tocar, a sensação é um pouco parecida. Eu gosto dessa abertura assim para tocar riffs. Para solo eu acho que o braço poderia ser mais fino e tal, mas não é o intuito da guitarra, então eu quis assim uma guitarra com uma pegada bem legal, eu toco e canto, e essa pegada de braço assim, mais grosso e não tão arredondado assim, né? Ele é meio achatadão, fica bem legal pra mim. Claro que pra mim, pra minha mão, tem uma mão meio de troglodita aqui, né? Nem pra todo mundo daria certo. Ah, vamos lá, eu vou mostrando as fotos e vou falando um pouco do processo, tudo bem? Deixa eu só achar aqui, que eu vou olhando aqui também. Essa primeira foto são as madeiras, né? Esse bloco de madeira é um bloco de Kurupixá, madeireira aqui da região. Essa outra madeira por cima aqui é cedrinho, tá? Tudo madeira de baixo custo, tá? Não sei se é uma madeira apropriada para luthieria, não o tipo de madeira, mas a condição. Mas eu tentei pegar madeiras assim que eu achei que estavam numa qualidade boa. Não tenho conhecimento para ter certeza disso. Ela tinha uns trincos na parte de cima, mas eu consegui tirar na hora de fazer o corpo. Eu até sou um cara que fiz curso de AutoCAD na época do Senai, mas eu não lembrava mais, então eu peguei um monte de folha de A3, emendei todas e desenhei a guitarra e tirei o molde, fui colando o molde por cima da madeira aqui, nessa segunda foto. Aqui é a escala, essa parte foi bem difícil, eu fiquei muitas horas fazendo essa escala aqui, porque ela é barítono 28 e eu fiz todas as medidas aqui certinho, dos milímetros, tudo na mão. Teve um pequeno erro de milímetro assim, atrapalhou um pouco na hora de bater as oitavas da guitarra aqui, mas deu certo no final. Não que eu, tipo, me atentei e fiz errado, mas é porque você fazendo na mão é muito difícil você conseguir uma precisão de 100%, porque a gente tá falando de milímetros, né? Então, às vezes você tira a medida e na hora de passar o lápis, você passa um pouquinho diferente e já muda tudo. Mas deu certo. Aqui já é o corpo e braço com os moldes já, né? Tudo certinho, pronto para fazer os cortes, certo? Aqui também. Essa foto já é desenhado, já da forma que iria ficar, certo? Você vê que a madeira aqui, ó, uma madeira bonita, tal, tem essas marcas e tal, assim. Inclusive, não consegui tirar 100% na lixa, por isso que eu apelei por uma finalização mais rústica. Aqui é o headstock, né? Fiz a marcação aqui de onde seriam as tarraxas, né? Aqui já é desenhado tudo certinho, os dois tensores. Aqui já é cortado. Eu tenho uma uma tico-tico e não, ela não deu conta de cortar. Eu tive que cortar com a serra comum mesmo, uma Makitona aqui de 800 watts. E depois ir finalizando na mão, com grossa, depois com a lima, depois com a lixa. Você vê, ó, tem essa parte queimada aqui. É, tudo porque eu não tinha ferramenta apropriada para fazer, né? Aqui eu já cortei o braço foi mais tranquilo. O cedrinho é uma madeira menos densa, dura assim, sabe? E deu super certo aqui. Aqui, ó, é um pedaço de metal que eu tinha aqui guardado e eu usei para fazer a base da minha ponte, porque eu não tinha nem onde comprar uma ponte de 9 cordas. Então eu desenhei o projeto também e fiz. Ó, aqui eu já cortei e tal. Tá cortadinho a base, só esperando os carrinhos. Aqui já é o corpo cortado, já com um pouco mais de finalização. Aqui já tem uns rebaixozinhos e tal, né? Já coloquei o 909 aqui para ver como ficaria. Aí já começou a vir dar aquela vontade de terminar logo. Aqui foi uma foto que eu fiz já com o corpo e o braço cortado, bem rusticão ainda. Mais uma foto. Outra. Aqui já fiz o furo das tarraxas, né? Já fiz o rebaixo aqui do headstock. Isso aqui foi bem difícil, para quem não manja. Foi bem difícil fazer isso, cara. Putz grila. Mas foi. Aqui já fiz também o desenho do braço, a curvatura aqui do braço. Isso aqui foi bem difícil fazer também, tá? Mas deu certo. Eu fui tirando a madeira mais pesada, fui tirando assim com ferramentas mais rústicas, mais duras. Depois eu fui pegando a grossa, eu fui dando o desenho que eu queria. Depois a lima, depois a lixa, depois eu fui diminuindo a lixa até chegar na lixa 600. E aí foi indo. Aqui já eu fiz o desenho da cavidade para os tensores, certo? Com a tupia. Aqui eu já tupiei. Você vê que eu sou um cara que eu tenho uma técnica na tupia de invejar, né? Olha como ficou simétrico isso. Nossa, mano, isso aqui é muito difícil, cara. Putz grila, né? Quem é luthier que tá vindo, me desculpa, viu, cara? Eu tentei ao máximo, mas deu certo no final. Só não ficou bonito. Chegou aqui a minha escala de marfim. Fiz o desenho. Isso aqui foi muito difícil, meu Deus. Aqui eu falei, mano, vai dar errado. Mas deu certo. Já fui aqui tirando as sobras de madeira, tal, preparando para colagem. Ó, aqui já tá um pouco mais bonitão, né? Comecei a serrar os trastes, cometi um erro brutal. O meu serrote eu achava que ele tava na medida certa, mas ficou largo demais. Para os trastes, o traste estava entrando meio folgadão. Não folgadão, mas ele não ficava tão preso assim. Aí eu tive que colar um a um, deu trabalho pra caramba. Aqui, ó, já tudo cerradinho, certo? Ó, os tensores, legal, tensor de ação dupla. Tight Bond pra não dar ruim, né? Falei, ah, já que eu não sou o cara que manja muito, pelo menos a cola certa eu tenho que usar, né? O ruim é que se colar errado com essa aqui, ferrou, né? Mas deu certo. Colei, eu gostaria de ter... Isso aqui, ó. Numa próxima vez eu já sei que eu vou ter que fazer diferente. Eu tive poucos sargentos, eu deveria ter mais. Alguns lugares não colou com tanta precisão. Então acho que mais uns 4 sargentos aqui ficaria melhor. Pra deixar tudo preso aqui. Deixei 24, deixei umas 30 horas colando aqui. Deu certo. Aqui eu comecei a pensar em acabamento. Um acabamento de baixíssimo custo. Anilina preta para tingir a madeira. E Ionax da Kara Sick Guitars, né? Aqui é um luthier de verdade, ó. Se precisar fazer uma guitarra, faça com esse cara aqui. Ó, tomzinho que deu, legal. Joguei verniz por cima porque o cedrinho, ele mesmo com acabamento, eu achava que ele tava meio poroso demais, assim. Aí vernizei e joguei, mandei uma lixa em cima do verniz, uma lixa 600 para deixar um verniz fosco, ficou um pouco melhor. Ó, coloquei os trastes e tal, legal. A parte de trás, você vê, ó, é uma madeira bem rústica mesmo. Claro que também eu não sou um cara muito bom de acabamento, né? Muito bom, não, nada bom. E isso deve ter atrapalhado também. Fiz esse acabamento aqui, deixei bem rusticão mesmo. Olha os erros aqui no tróculo, tá vendo? Ó, com a tupia. Erro de mão mesmo, o cara que não tem técnica mesmo fez errado. Mas deu certo, só não tá bonito. Eu sei que vou ficar repetindo isso. Vamos lá. Aqui, ó, já com a entrada do braço, o corpo, tudo bacana. No final eu comecei a gostar dessas falhas na madeira e deixei tudo. Parte de trás, também já fiz a furação, tupiei aqui, entrou o parafuso certinho. Prendi com o sargento o braço, deixei ele bem preso e fui fazendo a furação aqui. Isso aqui eu já tinha visto alguns luthers fazendo e deu pra fazer. Aqui chegaram os meus carrinhos, fiz a furação da base da ponte e deu certo, tá vendo? Ficou até mais bonitinho do que eu pensei, parece até uma ponte mesmo. Chegaram minhas tarraxas de baixíssimo custo, a tarraxa mais barata que eu vi no Mercado Livre, são tarraxas da Dolphin, eu já usei, são tarraxas bem honestas, viu? Ah, mano, segura a afinação. Aqui tá segurando normal, velho. Tá de boa. Aê! Por fim, montada a minha guitarra aí, ó. O processo final eu não tirei foto, porque eu comecei a ficar pilhadão, comecei a ter um monte de problemas. Mas... e esqueci de tirar foto. Fiz a furação aqui do captador, né? Deu uma pegadinha aqui também, mas tudo certo. Não dá nem pra ver direito. Essa é a minha Rustic 9. Putz, ficou legal, cara. Olha que da hora. Eu ainda fico assim, caramba, eu que fiz, velho. A única coisa que eu não fiz aqui foi o nut. Um amigo meu fez. E aí ele colou aqui pra mim. Legal. Mais umas fotos aí. E é isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Repetindo, eu não sou um cara que sou luthier, eu sou músico. Meu negócio é tocar guitarra e tudo que envolve guitarra eu gosto, eu piro. E a ideia foi fazer um instrumento que eu pudesse tocar e falar, pô, foi o que eu fiz, que legal. Tem vários defeitos, principalmente defeitos de acabamento, mas eu tô muito feliz, o timbre da guitarra me agrada muito. Ela não é uma guitarra tão tight, ela ficou gravona. É uma guitarra que para power chord ficou muito bom. Ela tem um corpo de grave bacana, por mais que em guitarras de alcance estendido me incomoda um pouco. E ela é menos tight por causa disso. Não sei porque ela tem esse som mais gravão. Tecnicamente não sei dizer porquê. Eu pensei que ela teria um som completamente diferente. Para solo, nossa, ficou bem legal, tem um medião assim, bem presente, né? A característica do MG tá bem forte, né? Claro. Mas em relação às outras guitarras, tem uma pequena diferença, assim, a pegada ficou diferente. Mas eu gostei muito, gostei bastante. Deixa eu ver, considerações finais. Isso aqui a gente nunca termina, a gente desiste, tem um monte de coisa para fazer. Eu fiz a retífica dos trates, ficou legal, acho que ficou tipo 85% bom. Eu queria ficar 100%, alguns lugares ainda estão pegando, né? Mas rolou, afinou, consegui colocar a ponte no lugar certo, os trates bateram, tudo certinho. E é isso, galera, deu super certo, vocês vão ver bastante essa guitarra aqui. Uma guitarra para tomar porrada, uma guitarra para viajar. E é isso aí, espero que você tenha gostado, espero que você tenha gostado do som e que esse vídeo, que tudo isso que eu fiz, essa loucura te inspire, não a construir um instrumento, mas inspire a você fazer alguma coisa que você está lá precisando fazer e de repente você não tem condição, ou então você não tem energia, força para isso, porque é difícil. Realmente isso aqui foi muito difícil, eu tô com dor no corpo de tanto que eu fiz trabalho manual nela, mas a satisfação no final... eu sempre soube que seria muito boa e foi muito bom, tá sendo muito bom agora. Eu vou passar uma tarde aqui sossegado, tocando nela, testando. Esses timbres que eu coloquei são timbres do Guitar Tones for Reaper. Eu vou fazer um timbre específico para ela, porque ela soa diferente em alguns pontos, mas eu gostei muito. E é isso aí, um abraço, muito obrigado a todos vocês que me acompanham, que acompanham essa loucura minha de música, de produção, de... fazer guitarra, de compor. É isso aí, eu sou assim, eu tento transparecer cada vez mais a pessoa que eu sou mesmo. Eu não sei ser diferente aqui na frente da câmera, aqui no YouTube. E eu sou realmente essa pessoa, eu gosto de construir, Eu gosto de pôr a mão na massa, aquilo que eu não sei eu pergunto. E se eu tô afim de fazer, eu tento fazer e dá errado, às vezes dá certo. E é bom demais quando dá certo, como foi dessa vez aqui. É isso aí, galera. Valeu, Deus abençoe a todos.